Ex-prefeito Eterno, senhor prefeito Zé Renato, senhor vice-prefeito Valmir, e senhores vereadores, e senhoras vereadoras, e senhores autoridades que faz presente aqui neste plenário, e senhores povo de São Miguel das Matas, senhores e senhoras, um bom dia. Bom dia! E senhores funcionários dessa casa, todos os secretários presentes aqui neste momento, um bom dia também. Quero aqui, em primeiro lugar, registrar a presença da minha família. Essa bênção de Deus, que Deus deu, que é hoje é minha estrutura, e São Miguel das Matas, sempre do meu lado. E quero aqui dizer a cada um de vocês, esse dia hoje é um momento de alegria. Eu vejo nos meus olhos e nos olhos de cada um de vocês. Tenho certeza que vocês hoje estão todos felizes de estar aqui apoiando cada vereadores, de cada diretores, e todos nós dando apoio ao nosso prefeito, nosso vice-prefeito São Miguel das Matas. Primeiramente, agradecer a Deus, ao meu bom Deus, que me deu a oportunidade de estar nessa casa mais uma vez. Agradecer a minha família, a minha esposa, que ela se encontra, meu pilar da minha vida, a meu tio, meus tios que estão ali, a meu pai, a minha mãe, são meus portos seguros. Agradecer a população mineirense, agradecer aos meus eleitores, que me deu a oportunidade de estar aqui mais uma vez. Agradecer aos meus amigos e aqueles também que queriam ter vontade em mim, mas pelo simples fato de eu ter decidido sair candidato quase em cima das eleições e já tinha compromisso com outros. Eu agradeço, ficou sempre ruim, fez aquelas orações pedindo que eu chegasse lá, eu agradeço a cada um deles. Queria dizer, senhor presidente, que eu passei duas eleições sendo vice-presidente dessa casa, com o seu belíssimo mandato, o senhor fez um papel de um bom vereador na direção dessa casa. Não tenho nada contra a sua pessoa, não tenho, só quero desejar uma boa administração desses mais dois anos, né? Quero lhe dizer que eu votei em branco a chapa que se encontra hoje. Não tenho, volto a lhe dizer, não tenho nada contra você, não tenho nada contra a Bibu, não tenho nada contra a Marquinhos, a esposa do vice-prefeito eleito. Não tenho nada, simplesmente eu tive minha opção de escolhas nas eleições por optar por outra candidatura, no caso do prefeito Baleia. E hoje eu estou num grupo que eu tenho que honrar também meus votos, honrar os votos do grupo dele, eu sou o único representante desse grupo. Para que possa dar continuidade e corresponder com o compromisso e a responsabilidade que vocês me depositaram. Quero desejar a cada um de vocês um feliz ano novo, que seja de muita realização, muitas conquistas para todos vocês e para o nosso município. Muito obrigado. De nosso Senhor Jesus Cristo, então agradeço a Ele por me dar esse privilégio de estar aqui representando o meu povo. Não sei se eu vou conter emoções, mas o povo de São Miguel sabe a minha luta para estar aqui representando vocês. Quantas vezes eu tentei, na primeira vez eu tive 73, na segunda 190, e aí veio 2016, um ano abençoado. Eu falo por mim, um ano cheio de glória, e o povo colou, me ajudou, e aí eu pipoquei na saída de votos, 111 votos, e aí eu fui perguntando. Eu fui perguntando o que eu tive de diferença dos outros, mas mesmo com toda a dificuldade, no decorrer desses 8 anos que eu fui candidato, eu procurei ajudar o meu povo da maneira que eu pude,
com as ferramentas que eu tive, minhas ferramentas de trabalho. Trabalhei durante 4 anos no Correio, conheci a população em peso de São Miguel, fui para o Almoxarifado e depois eu fui para o CRAS, onde eu tive uma mãe, umas irmãs, tive outra família. Que me ajudaram para eu estar aqui. Quero também agradecer a minha equipe de coordenação. Não vou citar os nomes porque são muitas pessoas, mas eu quero citar o nome de um amigo, em nome de todos os comerciantes, Fábio Andrade, vindo da Construar. O pai dele está ali, que também foi meu pilar, foi meu pai, foi quem me acolheu durante 10 anos da minha vida, me deu a oportunidade. E a gente, às vezes, por vir de família humilde, vir de família mais carente, às vezes as pessoas moram a gente com um órgão produtivo, mas ele me deu, entre outras pessoas. Quero agradecer também ao meu amigo e irmão, Charles Bonfim, a Tetel, o prefeito, o personagem que é isso. Eu ainda posso dizer que ele continua sendo o prefeito, porque foi um prefeito que fez história na história do nosso município, o Tetel. Ele conseguiu agregar a todos. Mas quero agradecer uma pessoa que nunca me abandonou, a minha avó, Bebéa. Te amo, minha velha. Obrigado por tudo. Se hoje eu sou esse homem que eu sou, claro que teve a contribuição de todos, no município todo mundo me abraçou. Mas a senhora foi a maior responsável por isso, que criou 5 netos e, mesmo com pouco, procurou dar o melhor e deu. E hoje estou aqui para lhe honrar o povo de São Miguel por esse carinho e essa atenção. Quero também agradecer a meus primos e primas que vieram de Presidente Tranquilo Neves me prestigiar, que quando vocês retornarem para cá, vocês têm uma abençoada viagem. E eu posso dizer, quero agradecer a todos 811 votos, eleitores que confiaram em mim e aqueles que não votaram por ter compromisso com o Charles, com o Gilson, entre outros aqui, e até mesmo aqueles que não pôde ser eleito, mas que torceu pela minha vitória, porque por mais que eu tivesse em um partido oposto, mas eu não vi, com tanto nenhum alguém dizer que o amigo Lai Barreto tentou me depenar, que o amigo Baleia tentou me depenar, que o amigo Tete tentou me depenar e nenhum candidato a vereador. Então, fico feliz. Eu sei que essa vitória não é minha. Quem vai estar sentado nessa cadeira aqui não é meu, não. Vai ser toda a população de São Miguel, os que votou, os que não votou em mim, mas que acreditaram. Eu ainda peço a vocês que, quando vocês chegarem em casa, todo dia nas orações de vocês, ao amanhecer, ao anoitecer, coloque meu nome nas orações de vocês, para que Jesus me dê sabedoria, para que eu possa trilhar essa carreira, essa nova empreitada na minha vida. A meu esposo Valpigue e aos amigos que confiam no nosso trabalho, na saúde, ao grupo de Teté, ao prefeito eleito Zé Renato e a todo o povo miguelense. Obrigado pela oportunidade por estar representando nesta casa. Bom dia a todos. Mas eu quero agradecer a Deus por esse momento tão importante na minha vida. Dizer ao excelentíssimo senhor presidente, a minha família, quero agradecer a presença da minha esposa Nilza, que está ali. A minha família, meus irmãos, não estão todos, porque na verdade também não são políticos. Eu que nasci, praticamente adquiri esse dom, mas quero agradecer o que aqui estão presentes. Dizer, senhor presidente, que Léo de Afonso não está sentado hoje nessa mesa como presidente dessa casa, quer dizer para a minha família, não depende só de mim. Quero só deixar bem claro. Mas estarei aqui, prefeito Tete, pessoa que admiro muito, tenho grande respeito,
que Leandro Afonso continua fazendo o seu papel e entrei para a história de São Miguel das Matas. Para quem não sabe, entrei para a história de São Miguel das Matas. Primeiro quero dizer a vocês, para quem não me conhece, eu sou com o maior orgulho dizer a vocês, agente comunitário de saúde. Entrei na política em 2000, fui eleito em 2004. Quero agradecer uma pessoa aqui, Bel, que é uma pessoa influente na minha candidatura. Meu Léo, você sempre está presente, que foi a pessoa que me indicou, confirmou meu trabalho. Já fui eleito no colégio, estudei aqui em São Miguel 7 anos, onde concluí meu segundo ano. Eleito em 2004, reeleito em 2008, fui para uma eleição em 2012, mas dizer a vocês que não obtive êxito, mas eu também não estou arrependido. A vida da gente sempre tem alto preço. E se você tem uma pedra no caminho, se você cai logo na primeira pedra, você fraqueja. Mas nem por isso, enfrentando um problema, posso dizer aqui a todos vocês, um problema na minha casa, quer dizer, um problema, peço até desculpa aqui, mas problema que é de família, se torna comunitário, municipal, estadual, posso dizer nacional. Mas é assim, não tenho vergonha nenhuma de dizer a vocês, mas eu sou, entrei para a história de São Miguel das Matas, e eu quero hoje aqui, senhor presidente, me permita um minuto, eu quero abraçar muito uma pessoa aqui, eu para mim é o melhor, o maior milionário de São Miguel das Matas. E eu dizia, cara, eu preciso ganhar as eleições em 2016. E ele dizia, vamos ver. E todo dia que ele saía, quando ele chegava, ele dizia, você está bem. Alguém declarou que vai lhe apoiar na política e que precisa, vai votar em você. Tenho a maior honra em dizer, quero chamar ele aqui à frente, uma pessoa simples, humilde, mas é um amigo. E eu quero que ele venha até aqui para dar um abraço para a terra, que ele já sabe que é meu amigo, Elias. Vivaninha rapidinho aqui, cumprimentando o Lai Barreto ali, ela que cumprimentou o Lai Barreto na tribuna e também cumprimenta aqui pessoalmente. Coragem não te faltou, boa sorte, antes de qualquer coisa, para mais 4 anos aqui na casa, Vaninha. Obrigado, Magno, pela oportunidade. Eu quero agradecer a Deus e agradecer ao povo de São Miguel. E como eu falei, que hoje saio de oposição e sigo a situação lá e continua sendo meu amigo, meu irmão. Você certo? Veio ele abraçar, entendeu, inclusive. Ele entendeu e ele já sabia de tudo que estava acontecendo. E eu preciso continuar ajudando o meu povo. Eu preciso ajudar. Eu preciso continuar lutando pela saúde do meu povo, do povo de São Miguel. Eu não tive outra escolha. Se eu quero o bem de São Miguel, eu tive que lutar. E para isso, hoje, eu tomei essa decisão de estar do lado da situação, para juntos lutarmos e fazer um trabalho melhor pelo povo de São Miguel. Nada melhor Obrigado. Do que tomar uma decisão pautada na família. Você falou de tua família, todos te abraçaram. Não foi uma decisão que surgiu hoje, nem surgiu essa semana. Já vinha sendo trabalhada na tua cabeça e na cabeça daqueles que estão ao teu lado, não é? Magno, isso aconteceu uns 15 dias atrás, quando o presidente da Câmara me chamou, o presidente Charles, e me fez o convite, e eu falei para ele que eu iria pensar, iria conversar com minha família, com alguns amigos. E aí fui falar com minha família, tive todo o apoio de minha família, de meus amigos, de meu esposo, né, que está sempre do meu lado, e muitos que vestiram a minha camisa, que lutou por mim, sabe hoje do que eu fiz e da minha decisão que hoje eu tomei. Espero em Deus, né, que São Miguel melhore, que o povo de São Miguel, né, seja mais feliz, que a gente tem que trabalhar e lutar. Quero desejar um feliz ano novo, de muito amor, de muita paz, de muitas realizações. Esse 2017 seja assim abençoado para nós. Aos meus leitores, e aos meus familiares, aos meus amigos, e às pessoas que me tornaram
porque torcendo pelo meu sucesso. Mas eu estou hoje aqui, eu agradeço a você, ao trabalho realizado pelo meu esposo, ex-vereador Barreto, que por 8 anos, como opositor ao governo, que terminou ontem, honrou cada voto recebido e com compromisso, responsabilidade e honestidade sobre representar a população inquilinense, principalmente a comunidade de Nossa Senhora de Fátima. Tenho certeza, Lara, que seu trabalho não parou, pois meu compromisso aqui continua, fiscalizando as contas públicas, a gestão do poder executivo, para que o recurso público seja aplicado em melhorias para a população. Desejo ao novo prefeito, aos meus colegas vereadores, que faça o melhor por nosso município, porque mesmo na condição de opositora, sou miguelense e quero o melhor para São Miguel. Criativa.